Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Boa noite. Boa noite, pessoal. Deixa eu ver quem que está por aqui. Keila, Alê, Jefferson, Márcia, Rian, Vera, Alexandre. Deixa eu ver quem mais. Alê, Alexandre, Camila, Cida, Flor, Jefferson, Keila, Luciene, Márcia, Raquel, Solange, Vera. O pessoal da melhor turma está aí marcando presença lá, ó. Tudo bem com vocês? Tudo bem, professor? Tudo bem, pessoal? Olá, Pessoal, tudo bom, galera? boa noite. Sejam bem-vindos aí. Gente, eu quero fazer um pedido para vocês. Manda esse link aí que você entrou na aula aí para seus grupos, seus familiares. É importante demais essa palestra hoje, a gente falar sobre esse tema, sobre esse assunto tão importante para a gente. Então, eu queria te pedir que você compartilhasse aí com seus grupos, com as pessoas. Pessoal, abre a câmera aí para mim ver vocês, né? Só a Vera que está com a câmera aberta. Cadê o pessoal da câmera aberta para mim ver vocês aí? Vamos lá. A Cláudia. E aí, Clau, Márcia, Keila, Raquel, Márcia. Quem mais, gente? Cadê a Boa câmera? noite. Tudo bem, Márcia Ferreira, Cláudia, Patrícia? Tudo bem? A Lu falou que está de pijama. Eu estou num sítio aqui, pode ser que a internet também deu uma caída, Ai, que mas eu delícia, estou num Márcia. lugar Está no sítio, bem hein? gostoso aqui, ó. Tô. Que Ó. delícia. Muito bom. Raquel está de pijama, né, Raquel? Tá certo. Gente, vamos esperar mais 2 minutinhos aqui para o pessoal entrar. Pessoal, me diz aí quem é pai, quem é mãe aqui? Todo mundo? Quem é mãe de adolescente? Quem tem filho na escola? Todo mundo, gente? Eu, mãe de adolescente. Gente, muita gente, né? Gente, vocês. Tá acontecendo esse rebuliço aí na escola aí da cidade de vocês também? Como é que tá isso aí? Sim, aqui no Rio, sim. No Rio tá, né, Paty? Muito, muito. Tá uma loucura, né? É, Gente. mas eu acho que estão propagando muito a mídia, os É. grupos. Eu acho que acabam fazendo aí com que isso se propague e se alastre mais, Pois ao é. invés
para acontecer a repressão, tá propagando. Nós vamos falar exatamente disso hoje, né? O tema da nossa palestra hoje é por que estamos tão doentes emocionalmente, gente. E assim, eu atendi, para tu ter uma ideia, hoje eu estou atendendo essa semana adolescentes que estão falando, gente, que está levando faca para a escola. Você tem noção que é isso? Sim. Aqui perto da minha casa pegaram um adolescente com uma faca e ele disse que levou para se defender. É, exatamente. Exatamente. E a nós estamos. Pode falar, Keila, levantou a mão, pode abrir o microfone, pode falar aí. E nós estamos, gente, é jovem, adolescente fazendo plano de fuga, como é que vai fugir, como é que vai se defender. Tá uma loucura, gente, as escolas, tá? Um negócio muito louco. Tá assim, pelo menos aqui em Jundiaí tá terrível. Eu tenho atendido os adolescentes, pior que eles estão assim com bastante medo, né? Com bastante ansiosos. As crianças também de pré-escola, né? Tá um negócio meio que há uma fake news aí que dia 25, né, vai haver uma grande invasão nas escolas, uma grande matança. Então, tem um negócio muito louco acontecendo, né? Então, é um assunto que a gente precisa falar muito, né, gente? E principalmente essa questão hoje, né, da adolescência, essa relação dos pais, né? É muito importante a gente falar sobre isso, né? Falar sobre esse assunto, sobre essa relação. Nós que somos, né, até que somos vós, que somos pais, que somos, né, temos filhos. Então, gente, a gente precisa falar sobre isso, né? Então, vamos lá, o pessoal vai Tem entrando duas aí. pessoas com a mão levantada. Tem, gente, pessoa com a mão levantada aí. Pode falar, gente, pode falar, Lu. Levantou a mão aí, Keila, ou foi sem querer? Pode falar. Não? Não? Gente, vamos lá, então, começar. Nós precisamos entender, gente, o tema da nossa palestra hoje, gente, é porque estamos tão doentes emocionalmente. Nós passamos por alguns períodos na pandemia e o COVID. Que somos da área da saúde mental, a gente tem participado, eu tenho participado bastante de congressos. Que a gente tem discutido essa questão sobre essa pandemia e a pós-pandemia. Então, nós vivemos um primeiro momento da pandemia, que foi onde teve aquele grande desespero, pessoas que morreram, a gente não sabia o que ia acontecer. Era algo muito novo ainda para a gente. Nós tivemos uma segunda onda, que foi aonde as empresas fecharam, funcionários que foram mandados embora, as empresas grandes que faliram. E nós estamos agora, gente, vivendo essa terceira onda, que está começando agora, que é a parte emocional, tá? Então, por isso a gente tem visto tantos eventos acontecendo na parte emocional. E principalmente hoje, as crianças, os adolescentes, eles têm sofrido a maior carga desse reflexo dessa pandemia. Então, por isso a gente está enfrentando hoje isso tudo que aconteceu, desses jovens que mataram os professores, que mataram
os colegas. Então, a gente está vivendo hoje muito isso. Então, é um assunto que a gente precisa falar, debater, porque a gente vai entrar agora nessa terceira onda que vai afetar muito a saúde emocional, gente. Isso é muito, muito sério, tá? Por que nós estamos tão doentes emocionalmente? Todos nós, gente, estamos muito impactados com o que tem acontecido nas escolas brasileiras, né? Nós podemos dizer que nós estamos todos machucados, feridos, decepcionados, né? Não há família, não há aluno, não há professor que esteja, gente, indiferente a tudo que está acontecendo. É natural e é compreensível e humano que nessa situação nós caímos no perigo da contra-violência, tá? Porque nós estamos nos sentindo que nós estamos com a nossa segurança violada. E agora é muito fácil nós procurarmos um culpado, gente, uma solução mágica, né? A gente procurar culpado, de quem é a culpa, gente? É da segurança pública, é dos pais, é dos professores, de quem é a culpa? É das escolas? E a gente agora, nós estamos procurando culpado para tudo que está acontecendo, né? E aí a gente está procurando uma solução mágica. E aí a gente começa a dizer, vamos levantar os muros das escolas, vamos colocar grades, vamos colocar policiais nas escolas, isso é falta de polícia nas ruas, nas escolas, isso é falta de uma proteção maior, vamos colocar grade, vamos colocar câmeras nas escolas, como se isso, gente, fosse a solução para tudo que está acontecendo na nossa saúde mental, né? Fazer as perguntas, né? A gente está fazendo as perguntas, o que a gente precisa fazer para impedir isso, para que isso aconteça? Aonde nós estamos falhando? É compreensível, gente, que todo pai, que toda mãe quer o melhor para o seu filho, quer a segurança para o seu filho, né? Que é a segurança total para ele, para o ser humano. Isso é totalmente humano, gente. Nós somos preocupados com os nossos filhos, com os nossos netos. Então, ter essa preocupação é extremamente humano. Mas o que é desumano, gente? Olha aqui, presta atenção. O que é desumano é quando eu vejo grupos de WhatsApp, pais e mães, repassando notícias falsas. O que é desumano é quando eu vejo grupos de WhatsApp onde pais e mães estão repassando notícias falsas. O que, que é desumano, gente? É quando a gente começa a dizer para a criança, olha, você tem que tomar cuidado. Olha, tem gente na escola que quer te matar. Olha, toma cuidado, fica atento na sala de aula. Isso é desumano. Presta atenção, não há como blindar as vidas, as tragédias. É um preço que nós estamos pagando. É o preço de termos construído uma sociedade tão doente, uma sociedade que exalta a violência. Que exalta a violência o tempo todo, gente. Se a gente for pegar a maioria dos games, você vai ver que muitos deles exaltam a violência. A gente transforma a violência em algo gostosinho, em algo que é permitido, mas nós estamos permitindo que os nossos filhos tenham acesso a esses jogos que exaltam a violência, que ensina muitas coisas que hoje está sendo praticado. Gente, presta atenção, a vida imita a arte, a arte imita a vida. Olha aqui, a gente vai numa pizzaria, numa lanchonete de noite, e é muito frequente a gente ver o quê, gente? Aquelas lutas de MMA.
Os estádios de futebol, gente, viraram arenas. Nós estamos vivendo aí onde a gente não tem mais condição de ir para um estádio de futebol assistir um jogo. E isso, gente, não é pouca coisa. Se você observar boa parte das séries de TV, os noticiários, a imprensa, a televisão, a nossa sociedade adora a violência o tempo inteiro. E isso, gente, está dando muito ruim. Então, diante dessa dor que a gente tem que escolher, é diante da dor que a gente precisa escolher dar uma resposta. É diante dessa dor que a gente precisa dar uma resposta. Porque existe, gente, a diferença entre o diálogo e a aproximação entre a família e a escola. E a gente precisa entender isso. Nós precisamos dar uma resposta, não colocando mais grades nas escolas, não colocando mais policiamento, mas a gente precisa fazer é o quê, gente? É aproximar o diálogo. É aproximar a família com a escola. Eu tava dizendo para uma paciente, uma adolescente minha, que eu atendi agora à tarde, e ela estava dizendo sobre esta questão de que eles estavam na escola se protegendo, levando coisas para se proteger, que a escola estava colocando mais grades, mais câmeras, e eu disse para ela, o que precisa é o diálogo. O que a gente precisa é que vocês, como jovens, como adolescentes, chamem os amigos, os colegas na sala de aula para uma discussão, para um diálogo. Aproximar é entender que às vezes um colega está sofrendo um bullying, chegar ali e entender que nós precisamos aceitar as diferenças sociais, de cor, de opções. O que se dá de forma positiva, criativa, é o que a gente pode fazer. E o que a gente pode fazer? Quais são as soluções que nós podemos fazer? Quais são as soluções que nós podemos construir? Exigindo um pouco, talvez, menos da escola. E pensando um pouco mais, o que você, como pai, como mãe, como família, pode fazer dentro da sua própria casa? Sabe, às vezes o que a gente precisa, gente, é parar de exigir menos dos governantes. Não que a gente não tenha que exigir, não que a gente não tenha que reclamar, mas o que a gente precisa hoje, gente, é entender que como eu, como pai, como avô, como vó, o que eu posso fazer como família dentro da minha própria casa? Cuidando, prevenindo, observando, estando atento, conservando, acolhendo seu filho, explicando para ele os cuidados com a sociedade, com a rua, com a vida. Então, o que eu, como pai, o que nós, como pais, podemos fazer? Sabe, eu me lembro que lá em Minas Gerais, quando nós queríamos comer uma pamonha, a gente precisava ir aonde, gente? Ir lá colher o milho. E aí é todo mundo colher o milho junto. Era relacionamento, era ali aonde havia cura, ali onde a gente se relacionava. E aí a gente tinha que ir para lá colher o milho, aí trazer, ralar o milho, e aí tinha que esperar ficar pronto. Então, quer dizer, o processo de se comer uma pamonha demorava um dia inteiro, e aquilo era relacionamento, onde nós nos relacionávamos, tinha um relacionamento. Então, é isso que nós, como pais,
precisamos falar, essa é a resposta que nós, como pais, precisamos dar hoje, numa sociedade tão violenta. Então, a gente precisa parar de repassar os fake news, parar de colocar o dedo na cara do diretor da escola, como se ele tivesse uma solução mágica. A gente precisa cair na real de que a fome, o terrorismo, a psicopatia sempre existiu, gente. A gente precisa entender que questões assim não se resolvem com um salvador da pátria, com uma solução mágica. Se nós olharmos o momento do planeta, nós vamos entender que o que cabe hoje é uma conexão humana para que a gente reconstrua o tecido da sociedade que, de alguma forma, nos traz essa proteção. Nós precisamos olhar para isso de uma forma diferente. Eu costumo dizer que nós nascemos humanos, mas nós nos tornamos seres humanos. Nós nascemos humano e nos tornamos seres humanos. Quando é que a gente se torna ser humano, gente? Quando nós nos relacionamos com o outro. Então, infelizmente, a psicopatia, a sociopatia existe por aí. Eles são a minoria, graças a Deus, mas eles existem por aí. Se, por outro lado, não dá para blindar a nossa vida da existência dele, dá sim para desblindar a nossa vida quanto ao amor, ao cuidado, ao diálogo, ao acolhimento, à compaixão, que são as nossas únicas armas frente a essas barbaridades. Então, o que nós precisamos, gente, e isso é muito sério e é muito importante. Então, ao invés, Wander, então você está com um diálogo que a gente não precisa de polícia, que a gente não precisa de cuidado com as escolas, claro, mas eu estou tentando dizer para vocês é que existe uma arma muito mais poderosa do que isso. Não é simplesmente nós nos blindarmos, não é simplesmente colocarmos mais grade nas escolas, colocar mais policiamento, se a gente não combater, gente, essa discriminação, esses bullying que têm acontecido, com o quê? Com diálogo, com acolhimento, com compaixão, com amor. Como é que a gente combate essas armas com isso? É com acolhimento, é com amor. É quando eu, como pai, como mãe, como avô, como avó, chamo a responsabilidade disso e falo, como eu posso fazer a diferença nisso? Como eu, pai, como eu, avô, como eu, vó, posso fazer a diferença? Como eu posso mudar isso? Como eu posso combater isso que está acontecendo, essa crise nas escolas, essa crise de ansiedade, de depressão que a gente tem vivido no meio dos adolescentes? E eu vou te dizer uma coisa, nós estamos para enfrentar a maior crise, talvez, da humanidade com os nossos adolescentes. E isso é muito sério, gente. Isso é muito sério. Nós temos vivido dias onde eles têm se cortado, têm se mutilado, tem havido suicídio. Então, como é que a gente vai combater isso? Wander, como que a gente combate isso? Como que a gente combate isso? Sabe, é blindar a nossa vida das existências, a blindar, colocar muros, colocar grades. Sabe como a gente faz? Quando a gente desblinda a nossa vida, quando o amor e o cuidado, e o diálogo, e o acolhimento, e a compaixão começa a fazer parte da nossa vida, quando o amor, a compaixão, o acolhimento são as armas frente a essas barbaridades que estão acontecendo. Eu entendi que o meu amor, a minha solidariedade é uma grande arma frente a tudo que está acontecendo. Sabe, o que eu quero com esse tema para nós hoje é chamar
a nossa vida para um pouco de lucidez. Eu aprendi com um cara chamado Victor Frankl, que é o criador da logoterapia, é que diante do sofrimento é que nós reafirmamos o nosso projeto de vida. É diante do sofrimento que nós reafirmamos o nosso projeto de vida. O meu projeto de vida é o amor, o meu projeto de vida é a humanização, o meu projeto de vida é lembrar que nas horas mais difíceis, nas horas mais dolorosas, nas horas mais desafiadoras, nós temos ainda sim um grau de escolha sobre como vamos reagir. Olha que coisa mais interessante é isso, gente. O meu projeto de vida é o amor, que o nosso projeto de vida seja o amor. O projeto de vida seja a humanização, que o nosso projeto de vida seja lembrar que nas horas mais difíceis, nas horas mais dolorosas, nas horas mais desafiadoras, nós temos ainda assim algum grau de escolha sobre como vamos reagir. Como vamos reagir diante das dores? Se nós vamos atacar a escola, exigir soluções descabíveis, ameaçar os professores, não deixar o filho ir na escola, o que, que a gente vai fazer, gente? Essa é a reflexão que eu quero chamar vocês aqui nessa noite para entender o que, que nós vamos fazer diante disso, gente. Diante disso, diante dessa pandemia que tem acontecido com os adolescentes, com os jovens, diante dessa ansiedade, essa depressão que tem acontecido hoje no mundo, o que, que a gente vai fazer? Como que a gente vai combater isso? É com mais policiamento? É com mais grade? É com mais câmeras? Será que é com isso que a gente vai fazer? Ou qual é o meu papel? Qual é o seu papel? Sabe qual que é a tamanha violência, gente? É quando eu tiro do meu filho o direito de crescer no mundo com esperança. Eu vou dizer para ele assim, você não vai na escola. Você não vai na escola porque você está sendo ameaçado. Sabe, é criar um caos. Sabe, nós precisamos entender e dizer para eles que existe alguma paz. Existe uma solução no amor. Existe uma compaixão, uma empatia. Mas nós precisamos entender que contra a dor eu ofereço amor. Contra a violência eu ofereço amor. E a primeira grande lição que nós temos que tirar de tudo para ajudar nossos filhos, alunos, é a lição da diferença de pirar ou inspirar. O que, que eu, como pai, como mãe, como professor, como educador, qualquer que seja o local que você ocupa, a grande diferença, gente, é se eu piro ou se eu inspiro. Porque nesse momento tem pai, tem mãe, tem adulto que está o tempo todo vendo notícias, redes sociais. Notícias de manhã, de tarde, se pirando. Sabe o que acontece quando a gente olha? Há uma frase de um grande influenciador da psicanálise chamado Carl Jung, que ele diz que quando eu olho para um abismo, o abismo olha de volta para mim. Então, se eu estou criando caos, se eu estou gerando caos, o que, que vai acontecer, gente? Se eu estou o tempo inteiro gerando isso, eu estou fazendo o quê? Eu estou criando um turbilhão de informação.
Sabe, o que a gente precisa nesse momento é trazer a calma. É quando a gente acalma a mente que nós vamos conseguir encontrar um caminho para superar essa situação. Então, isso significa, gente, que a gente precisa meditar, precisa praticar um relaxamento, significa que a gente precisa, não sei qual é aquilo que você faz, orar, rezar, se conectar com a sua espiritualidade. É a partir de como eu organizo a minha cabeça que eu vou ser um pai, um professor, um empresário, um funcionário que pira ou que inspira. Se eu estou atormentado, buscando notícia o tempo todo, sem desligar o dia inteiro, eu fico com a minha cabeça buscando a atormentada, angustiada. Sabe, esse mesmo. Esse mesmo psicanalista que eu disse para você, esse seguidor de Freud, Caio Jung, ele fala de uma outra frase muito bonita, que ele diz que quem olha para fora sonha, quem olha para dentro desperta. Quem olha para fora sonha, quem olha para dentro desperta. Então, inspirar significa ter uma palavra de otimismo, de realista, de encorajamento, de esperança. Porque a verdade é que nós precisamos entender que ninguém tem a certeza de nada, mas que eu preciso ter uma postura de trazer a calma, de entrar no eixo. Como é que eu vou, gente? Ser uma inspiração no meu trabalho, como pai, como avô, como qualquer que seja o teu papel na sociedade, se eu não estou no meu eixo, se eu também estou assustado, sabe, o que esses adolescentes precisam, gente? São de pais, são de tios, de vós serenos, de serenidade. Sabe que também tem uma decisão de ficar no eixo. Sabe, gente, quando a gente está num avião, quando a gente está passando por uma turbulência, será que o que a gente quer que o piloto fala assim, gente, nós estamos passando por uma turbulência e ela é muito perigosa e pode ser que esse avião caia e todo mundo morra? É, gente. É isso que a gente quer ouvir do piloto? Ou a gente quer ouvir do piloto assim, gente, nós estamos passando por uma turbulência, mas está tudo bem, está tudo ok, nós vamos ficar bem, nós vamos passar por essa turbulência. O que a gente precisa fazer no meio de tudo isso que a gente está vivendo? Talvez você possa dizer, Wander, mas por que que a gente está falando sobre isso hoje, gente? Porque nós vamos precisar de uma sociedade de homens e mulheres que inspiram e não que piram. Que tenha a consciência de que nós precisamos combater isso, trazendo uma lucidez, trazendo para a vida desses adolescentes uma esperança de que nós vamos viver num mundo que tem esperança, né? Que tem solução. Sabe, pai e mãe que está num estado de neurose, de ansiedade, de angústia, ele acaba trazendo o quê, gente? Uma ansiedade. Ele acaba gerando mais ansiedade. Quando os filhos, quando as pessoas, quando os adolescentes, eles olham para o pai e o pai está angustiado, e aí ele perde o eixo. Sabe o que nós precisamos hoje? É entender que nós precisamos buscar essa serenidade. Porque nós precisamos de uma sociedade, sabe, que esteja no eixo para combater isso, para combater tudo isso que está acontecendo, para encontrar essa paz que é tão importante. Então,
a primeira e mais importante decisão que eu quero é estar no eixo para que essa fase passe e eu tenha meu filho, minha filha, não atormentado, não com medo, não desesperado, mas alguém que acredita, que tem esperança, que eu não seja um pai que pire, mas que inspire. Sabe? Que ensine o teu filho a encarar, a tomar as decisões. Então, se eu ficar mais calmo, eu tenho a chance de encontrar o caminho. Certo, gente? Keila, tu levantou a mão aí? Não? Na verdade, foi sem querer. Tá. Gente, então, por que nós estamos vivendo nesse mundo onde nós estamos tão doentes emocionalmente? Tão doentes emocionalmente. Porque nós estamos não tentando trazer uma solução, mas nós estamos tentando achar um culpado. Nós estamos tentando colocar a culpa em alguém. Ou a culpa é que tinha policiamento de menos, ou a culpa foi dos professores que não viu isso, ou a culpa foi de alguém, mas o que nós precisamos nesse momento é ser alguém que inspira, é ser alguém que traz, que traga uma inspiração para esses adolescentes, para esses jovens, para essas pessoas que estão aí, gente. E nós precisamos entender que nós vamos viver ainda um grande caos no meio a tanta coisa que tem acontecido, né? Nós temos visto adolescentes, jovens que têm ido armado para a escola, que têm pais e mães que têm deixado as crianças sem ir para a escola, causado pânico, causado terror na vida das pessoas, das crianças. Então, o que a gente precisa hoje, gente, é trazer isso, é combater isso. Com quê? Com uma serenidade. Dizendo assim, o que, que eu, como pai, o que, que eu, como mãe, preciso fazer para que o meu filho tenha mais empatia, para que o meu filho respeite o outro, para que o meu filho saiba resolver as situações que tiver adversa contra ele na escola, no trabalho, com diálogo, né? Sabendo sair das circunstâncias. O que a gente mais tem visto hoje, gente, e eu tenho trabalhado, tenho dado muitas palestras nas escolas, e o que os professores mais têm sofrido hoje é com essa questão, gente, de pais que têm ido nas escolas, e às vezes quando um filho tira uma nota vermelho, ou quando um filho faz alguma coisa que leva uma advertência, o que acontece é que os pais têm ido na escola cobrar os professores, os pais têm jogado essa responsabilidade para os professores. Então está na hora da gente entender que a responsabilidade é nossa, a responsabilidade de educar esse filho, de entender que esse filho precisa aprender os limites, que esse filho precisa entender que ele precisa respeitar o outro. Levantou a mão aí, Paty? Fala aí. Então, você tocou aí no ponto que eu também tenho em mente. Tudo começa quando os pais não frustram os filhos dentro de casa. Então, quando ele ouve o primeiro não, eu acho que, por exemplo, não sei se vocês ficaram sabendo que aqui no Rio teve um adolescente na Gávea e levou a faca porque ele se apaixonou por a menina, né? Essa coisinha do adolescente. Mas a menina já tinha uma paquerinha e negou que não queria ele. Então, ele não aceitou o não da menina e levou a faca para fazer isso aí. Então, assim, a frustração tem que começar dentro de casa, não é dar o que o filho quer na hora que o filho quer. Ah, eu quero, tem que impor regras, impor limites. Dizer não é o maior amor, né? Não é sempre o sim, ah, você vai, toma. E os pais estão aquela, ao meu ver, assim, eu tento equilibrar, né, o sim e o não aqui como mãe. Estou falando como mãe de adolescente, que o meu tem 14 e a menina tem 21 já. Já passou dessa fase, graças a Deus.
mas eu tento o equilíbrio. E ele consegue entender. Ele até fala assim, ele usa o termo para mim alguma coisa quando eu falo, ele, mas isso está aqui no meu subconsciente, já eu ele usa, ele fala para mim, já está armazenado no meu subconsciente. Eu falo, ah, tá, tudo bem, entendi. Mas eu acho que o papel, né, se todos os pais tivessem começassem, porque assim, é um boom, isso está vindo agora, um boom. Porque não começou agora, começa dentro de casa, né? Começou pequeno, quando o pai e a mãe, de repente, não foi amado pelos pais, né? Antigamente os pais eram mais rígidos, mais duros, e aí o pai acha que tem que cobrir esse filho de amor, de o pai quer ser amado a todo custo, porque senão meu filho não vai me amar, né? E eu não quero ser somente amada, eu quero ser respeitada, eu quero respeito. Né? E esse excesso de amor, de não dizer não, de falar, ah, eu não vou dizer isso para o meu filho agora, né? Eu tenho que ir, eu tenho que fazer. Eu conheço pais que o filho adulto já, 19 anos, não, eu preciso ir lá para resolver. Os meus filhos resolvem os problemas de acordo com a idade deles. A minha filha falou para mim, eu quero fazer faculdade. Eu falei, ir? Ela com 18 anos. Aí ela falou assim: eu preciso pegar o histórico escolar. Eu falei: você tem 18 anos. Vai na escola, solicita o histórico escolar, pegue, faça a matrícula na escola. Ela fez tudo isso e falou: mãe, precisa pagar o boleto. Eu falei: dá cá o boleto, mamãe paga. Então, assim, se a gente não conseguir delegar de acordo com a idade aquilo que para a criança é permitido ele fazer. Eu acho que vai ficar bem difícil. Perfeito, Paty, obrigado pela essa participação tua. É, gente, é exatamente isso que a Paty falou, é essa questão de que a gente precisa assumir essa responsabilidade. Eu não sou amiguinho do meu filho, eu não sou amiguinho dele. Na minha casa, tem regras, tem limites, né? É chamar a responsabilidade, não é colocar. É, nos grupos de WhatsApp, como eu vejo, gente, eu recebo aqui de mães dizendo que a culpa é da escola, a culpa é de que não tem policiamento, a culpa é que a escola é muito vulnerável. Quer dizer, gente, a gente está sempre querendo transferir a culpa. E qual é a minha responsabilidade? Qual é a responsabilidade que eu tenho no meio desse caos? Então, o que a gente precisa hoje é entender e chamar essa responsabilidade e não só ir na escola, não só apontar o dedo para os professores e dizer que a culpa é do professor, a culpa é disso. Quer dizer, o meu filho tirou uma nota baixa, a culpa é do professor, o meu filho levou uma advertência, a culpa é do professor. E qual é a minha responsabilidade nisso, né? Ok, Keila, fala aí, levantou a mão primeiro, depois eu te passo para ti, Raquel. Tu levantou a mão, Keila? Boa noite, Wanda. Está me escutando? Tô te escutando, pode falar. Boa noite, gente. Não, aconteceu um fato com uma garotinha, né, de 4 anos. Ela chegou para mim hoje e falou: tia, eu estou indo para o pré. Olha a linguagem. Eu estou indo para o pré, mas eu estou indo, tia, com a minha arma na bolsa. Olha a situação. Eu falei: mas qual arma? Ela falou: ah, eu vou usar meu lado. Qualquer coisa eu estou usando meu lado. Eu falei, mas quem te orientou desse jeito? Ah, minha avó falou desse jeito para mim. Eu falei, não, meu amor, você tem que conversar com a pro, contar uma história legal, conversar com seus amiguinhos. Porque se você fazer isso com alguém dentro da escola, alguém vai fazer com você. E o que vai acontecer? É um machucando o outro. Mas você vê que as crianças já estão vindo de casa, como você mesmo explicou. Entendeu? Sendo orientada na agressão. Você é professora, Keira? Na verdade, eu já fui. Hoje eu não estou mais lecionando nada. Tá. Gente, vocês têm noção da seriedade disso?
tem noção do que, do quanto a gente precisa debater, falar sobre isso, sobre esse assunto, né? Fala aí, Raquel. Bom, eu sou mãe de uma garota de 28 anos, uma mulher, né, de 28 anos, e eu tenho meu filho de 24 anos. Eles são completamente diferentes. A Isa, que tem 28, parece que tem 12, e o Neto, que tem 24, parece que tem 80. Ele tem uma responsabilidade, ele foi assim... receberam a mesma educação, porém, cada um tem a sua individualidade, né? O Neto é uma pessoa de extrema responsabilidade e os dois cresceram sabendo que eu sou mãe. Eu não sou sua amiga, eu não vou passar a mão na sua cabeça de tudo que você fizer errado, né? Mas foram sempre orientados a escolher. Olha, a gente tem um tempinho para a gente saber em que turma a gente vai se pertencer, né? Que chega na fase da adolescência, eu tenho que pertencer a uma turma, eu tenho que fazer isso, tenho que fazer aquilo. Tá, mas e as consequências que essa turma, essas suas escolhas estão te fazendo? É a turma que vai, que solta a bomba no banheiro, é a turma que solta a bomba no ônibus da escola. E a Isabela sempre foi assim, muito, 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 tudo bem, tá tudo certo, nunca teve muito critério para as amizades dela. E ele não. Ele é uma pessoa assim que ele consegue enxergar além. Ele consegue ir além. Com essa pessoa, eu não posso ir muito, mas, assim, eles foram criados, assim, de uma forma onde não tem misoginia, onde não tem problema com opção sexual, não tem. Tá, você tem as suas escolhas, você faz as suas escolhas, não significa que eu tenho que entrar na sua onda, né, para ser aceito. Então, meu filho, a minha filha, diferente dele, ela é amiga de todo mundo, ela sempre foi, assim, uma pessoa defensora dos frascos e comprimidos, né, já sempre falei com ela. E ele já é mais o intelectualzinho de ler, de entender, de conversar comigo. Ontem, acho que nós ficamos umas 2 horas falando sobre psicanálise, sobre inconsciente, sobre id, ego, tal, tal, tal. E ele tem muito interesse. E a Isa é aquela menina que vai vivendo. Ela vai vivendo de acordo com aquilo que ela acha legal. E era muito engraçado, professor, que quando eles começaram essa fase de descoberta, de querer sair de casa, de querer passear, de conhecer outras pessoas, a Isa não tinha tanto critério, né? Eu fui professora voluntária durante 11 anos na empresa que eu trabalhava, e a gente, para fazer essa seleção, para dar um curso técnico dentro da empresa, que a gente oferecia depois o estágio, alguns eram efetivados e tal, mas os nossos alunos, eles eram escolhidos, assim, aquele que não teria chance, não teria chance, que o pai está preso, que a mãe é usuária de droga, aquela criança que se formou sozinha. Então, foram 11 anos de desafio para mostrar para eles que o mundo não é caótico, que existe uma ordem, que existe, sim, regras a seguir, que existe, sim, por mais que doa, você tem a sua responsabilidade e que vai passando durante o tempo, né? E era muito engraçado, professor, que os castigos, né? Porque eu acho, na minha visão, uma adulta do meu tamanho, pegar uma criança de 6 anos e dar uma surra nela é o maior ato de covardia que existe, né?
Então, vamos sentar e vamos conversar. Não é porque a mamãe acha feio você ficar se esfregando no muro, namorando. Não, não é isso. Não é isso. É a sua desvalorização. E assim eu fui passando para eles. O meu filho, ele escolhia os amigos dele por afinidade, pessoas que vivem ao lado dele. E a Isabela sempre foi aquela coisa assim, dos fracos e comprimidos, frascos e comprimidos, é aqueles lá que ela está sempre com a mão estendida para ajudar e tal. E isso, e essas pessoas que ela se dispôs a ajudar, muitas delas não têm estrutura familiar. Não tem estrutura familiar. Então, o que que acontecia? Acabava vindo aqui para a tia, né? A tia sentava, a tia conversava, você tem que entender a sua mãe, não tem como você exigir com que ela te dê aquilo que ela não recebeu, e a partir disso você vai criar ali um ambiente saudável para você. Então, assim, sempre foi uma luta muito grande. E hoje, depois do acidente da Isabela, depois de tudo que a minha filha passou e tal, ela ainda está nessa fase de, meu Deus, e agora o que, que eu faço? Né? E aí tem sobrinhos, aqui muitas pessoas não estão querendo levar filhos para a escola. E aí com essa minha sobrinha de 6 anos... a filha de uma amiga de 10 anos, eu conversei muito com elas a respeito disso, né? Quando esse caos aí se estabeleceu. Entendo a sua dor, compreendo o seu medo, mas se a gente potencializar o medo, se a gente não vive, a gente não vive. Então, escolha. Sabe? Dê uma opção de escolha. Olha, a gente não está aqui para julgar, o adolescente ele muda, ele, de acordo com as experiências dele, ele começa a enxergar, e ali a gente, como pais, e na falta dos pais, dos meus alunos, a gente estava ali. A gente estava ali para entender. Você não tem na sua casa... Você não tem esse apoio moral na sua casa, mas a gente está aqui como professor, a gente não está aqui só para passar matéria, a gente está aqui para entender os hormônios que estão ali, o seu sentido de pertencimento, a sua vontade de pertencimento, a sua fase de pertencimento. Porém, você está plantando caos ou você está plantando a ordem? Existe ordem nisso daqui. Uma rosa vermelha, ela vai nascer vermelha. Existe ordem para que isso aconteça. Ou você se adapta a esse universo aqui, que cósmico, ou você vai plantar o caos e vai viver o caos. Que é se o que você... a gente está vivendo, né? Se você viver com 12 anos achando que o mundo não tem mais jeito, cara, quando você tiver com 25, que você tiver que encarar ali uma situação difícil, uma escolha, o que, que você vai fazer se você não tiver ali a sua base? Então, entendo perfeitamente, isso é uma coisa que eu aprendi com o meu tratamento de ansiedade. Eu acolho o meu medo. Eu não tenho como disfarçar o meu medo, fingir que está lindo. Mas a minha atitude acima disso, em cima de tudo que está acontecendo, é transformar o medo em amor. Eu entendo o seu medo. Mas como que nós vamos fazer? A sua mãe precisa trabalhar. Não tem como você ficar na sua casa com 6 anos de idade. Sozinha porque você tem medo da escola. Aconteceu aqui numa escola de prézinho, crianças com 6 anos, né, que depois já vai para a escola, pais
Gente, a intenção foi maravilhosa de fazer oração na porta das escolas. Entendo perfeitamente que a intenção foi de ajudar a passar esse medo. Mas, gente, plantou o caos. E quando os pais começaram a fazer orações na porta da escola, as crianças choravam que queriam ir embora. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Aconteceu isso aqui em duas escolas de pré-primário, crianças de 6 anos, crianças que não estão preparadas para a vida, crianças que precisam do apoio. Olha, a violência existe sim, mas calma, eu entendo o seu medo, entendo a sua dor, mas você tem a obrigação de fazer assim como mamãe, papai, titia, vovó, vovô, né? A família desestruturada tem que trabalhar porque tem que pôr o sustento de casa. Então, se eu plantar o caos numa criança de 6 anos de idade, vai passar essa fase aí. É modinha, né? É modinha. Passou lá, todo mundo teve medo. Gente, Zolpidem, que é a medicação que foi mais vendida aí na pandemia, continua liderando. E criança de 12 anos toma um Zolpidem. Ganhou do Rivotril. Zolpidem, medicação Zolpidem. Isso é um estrago cerebral enorme. E continua sendo a medicação mais vendida. Eu não sei como lidar com meu filho, eu dou o Zolpidem para ele à noite. Ele não vai dormir. O Zolpidem, ele tem um efeito de 4 horas, ele vai amenizar sua dor. Gente, uma criança que dorme 4 horas, um adulto que dorme 4 horas com o efeito do Zolpidem, ela não tem, não volta. É um anestésico que você fica 4 horas só. E aí, viciando criança de 12 anos em Zolpidem, gente. Ô, Raquel, deixa eu dar outra oportunidade para outras pessoas aqui também, senão a gente vai ficar até o final. Sim, gente, é isso, essa questão que a Raquel falou e que é tão importante, tá, gente? Diante da dor que a gente tem que escolher a resposta que a gente vai dar. Qual é a resposta que nós vamos dar a isso? Qual é a resposta que nós vamos dar diante das coisas que nos acontecem? Né? E essa é a grande diferença, né? A grande diferença entre o diálogo e a aproximação entre a família e a escola. É dessa forma, gente, que a gente consegue, de uma forma positiva, criativa, né? É entendendo o que a gente vai fazer. Essa responsabilidade é de todos nós. Quais são as soluções que nós podemos fazer? Quais as soluções que nós podemos tomar? Porque é diante da dor, é diante do caos que a gente precisa parar e entender qual é a postura que eu preciso tomar, qual é a decisão que eu preciso tomar. De uma forma positiva, criativa, né? Como que a gente vai fazer isso? Quais são as soluções? Como é que a gente pode fazer? Quais são as soluções que a gente pode construir? Eu tenho aqui... Ô, Paty, pode falar aí? Tá dirigindo ainda? Sou eu? Não, a Paty Souza. Ok. Acho que ela tá dirigindo. Gente, a Paty é professora, eu queria que ela falasse um pouquinho também. Então, olha aqui, gente. Eu preciso pensar um pouquinho... de como pai, né? De como família, dentro da minha própria casa, o que eu posso fazer? Cuidando, prevenindo, observando, estando atento, conversando, acolhendo seu filho, explicando para ele os cuidados com a sociedade, os cuidados com a vida.
Então, é diante do caos que eu preciso entender qual é a decisão que eu quero tomar. Será que a decisão que eu quero tomar, gente, e eu tenho visto, isso tem me assustado muito, a questão da atitude que os pais têm tomado diante disso, quer dizer, eu vou ensinar o meu filho a se defender, quer dizer, tem adolescentes levando faca, criando rota de fugas para saber se defender dentro da escola, são pais que estão fazendo protesto para querendo que mais polícia esteja. Então, qual é a atitude que eu preciso tomar como sociedade, como pai, como família? O que eu preciso tomar? Qual é a decisão que eu preciso tomar diante desse caos? Conversando, acolhendo meu filho, chamando ele para uma conversa e dizendo a melhor coisa diante de uma situação é o diálogo. Sabe o que a gente precisa parar, gente? É com esses fake news, né? É com essas coisas que a gente faz de ficar repassando isso. Gente, eu tenho grupos no condomínio, grupos de família que tu não tem ideia de tanto de fake news, dizendo que dia 24 agora vai haver uma invasão nas escolas e vai haver uma morte em série. Gente, pelo amor de Deus. É esse tipo de informação que nós estamos compartilhando. Então, quando eu vejo isso, eu tenho uma obrigação, nós que estamos aqui, a obrigação de dizer, gente, será que é essa atitude que nós temos que tomar diante de um caos? É gerando mais caos? Ou é partindo para um diálogo, é dizendo o que você, mãe, que está aqui nesse grupo de condomínio, pode fazer para o teu filho? O que nós, desse grupo de condomínio, podemos fazer? Qual é a atitude que a gente pode fazer diante disso? Mas a gente faz o quê, gente? Reúne um tanto de pais e vai na escola colocar o dedo na cara do diretor da escola, como se ele tivesse o direito, como se ele tivesse o dever de trazer uma solução mágica. Eu estou esperando que a Paty entre aí, porque ela vai falar um pouquinho sobre isso, gente. Ela dá aula em 4 escolas e a gente estava falando disso essa semana. Paty, Paty Souza, a hora que tu estiver disponível aí, tu me chama aí. Então, a gente precisa cair na real de que o terrorismo, a psicopatia sempre existiu. A gente precisa entender é que questões assim não se resolve com o salvador da pátria, com uma solução mágica. O que a gente quer, gente, é uma solução mágica. É um salvador da pátria, alguém que vá ali e resolva. Mas o que a gente precisa trazer, e é como eu estava falando para um adolescente meu hoje, que é meu paciente, dizendo assim, traga o diálogo na sala. Fala com o professor, dá 15 minutos para a gente da tua aula para que a gente fale sobre bullying, para que a gente fale sobre esses assuntos que estão acontecendo. Sabe por quê, gente? Porque a gente tem muito medo de falar sobre o que está acontecendo. A gente faz assim, ó, bate na madeira, isola, não vamos falar, não. Então, eu disse para ela, levante uma bandeira ali na sala de aula, diz assim, professora, vamos falar sobre esse assunto, sobre esse tema. Vamos falar sobre bullying, vamos falar sobre esses assuntos. Como que a gente faz isso? Como que a gente combate? Como que eu, como aluno, posso ser melhor nessa escola? Como eu posso ajudar meu colega? Como eu posso debater sobre esse assunto? Sabe, gente, nós precisamos olhar para o planeta e nos colocarmos como uma conexão humana. Sabe, se colocar, entender que a conexão, é com a conexão que a gente reconstrói o tecido social, que nos dá alguma proteção. A proteção que nós vamos ter não é criando grades, não é trazendo mais policiamento, é trazendo uma discussão, é falar com o meu filho se ele está tendo empatia, se ele está se colocando no lugar do outro. É trazendo essa consciência para ele. E não colocando terror, não colocando medo nele. Fala aí, Keila. Tu levantou a mão, Keila? Tá, teu microfone está fechado.
Então, o que a gente precisa, gente? Eu acho que é a Keila Sena que levantou a mão. É, Keila Sena. É. Então, gente, é isso. Nós precisamos, por um outro lado, não blindar a nossa vida, a nossa existência. Não tem como, gente. Mas nós precisamos nos desblindar. Olha a diferença, olha esse contexto. Em vez de nos blindar, em vez de criar proteções, o que a gente precisa? Desblindar. Sabe, desblindar a nossa vida com amor, com cuidado, com diálogo, com acolhimento, com compaixão, que é as únicas armas que a gente tem frente a tanta barbárie que está acontecendo, gente. É isso que a gente precisa fazer, é ensinar nossos filhos, é chamar a atenção deles para essa lucidez. Né? Fala aí, Jefferson. Boa noite, professor. Boa noite a todos. Sensacional essa reflexão. Obrigado aí, viu, Wander? Muito bom você estar vindo nesse momento, ajudar a gente a refletir sobre isso. E eu, o que me chama a atenção é que nós precisamos entender que nós estamos vivenciando o auge de uma cultura individualista. E que é momento de nós entendermos que essa cultura da competição já foi. Não serve mais. É necessário a gente começar a entender que a sinergia, que um auxiliando o outro, é que dá resultado, e não a competição. Então, acho que esse é um dos pontos importantes a gente refletir. É sair da cultura do individualismo e começar a cultivar uma cultura de solidariedade, de compaixão, de auxílio mútuo. Exatamente. Perfeito. Gente, olha aqui para a gente caminhar, para finalizar. Eu sempre falo, e eu sempre digo para os meus pacientes, é o seguinte, e eu quero deixar isso para você refletir. Muitas vezes, nos nossos relacionamentos, dentro da nossa casa, dentro da relação com o outro, dentro da relação com os nossos filhos, com os nossos parceiros, nós estamos, e dentro disso que o Jefferson falou, dentro da relação com o outro, o que acontece? Nós estamos jogando tênis. Como assim, Wander? Muitas vezes, Jefferson, encaixa naquilo que você falou, exatamente isso, nós estamos jogando tênis. Muitos de nós vivemos numa relação como um jogo de tênis, que a gente mais deseja chegar uma hora da gente dar uma cortada e fazer um ponto, da gente jogar uma bola difícil que o outro não tenha capacidade de chegar, que o outro não tenha capacidade de devolver a bola, e a gente faz um ponto. Então, a gente está o tempo inteiro nas nossas relações jogando tênis, sempre jogando uma bola aonde a gente está querendo fazer um ponto. A gente quer ter sucesso com os nossos filhos nas relações com os nossos parceiros, nas relações com as pessoas. Só que a gente está o tempo inteiro querendo jogar tênis e nós precisamos, sabe o quê, gente? Jogar frescobol. Wander, por que isso? Porque no tênis, onde a gente tem que jogar uma bola difícil, no frescobol, para a gente ganhar, a gente precisa, sabe o quê? Devolver a bola para o outro mais redonda. Porque a tônica do frescobol é não deixar a bola cair. Então, a gente, se por um lado o tênis, nós estamos sempre querendo ter razão, mostrar a opinião, a bola não vem redonda, você devolve mais difícil ainda, você fica estressado, você acha que tudo você tem que ter razão,
Então, o que a gente precisa é esse jogo de frescobol, onde vem uma bola muito difícil para você, você pega essa bola e devolve ela fácil. Porque o grande lance desse jogo é não deixar a bola cair. É não deixar que a bola caia. Então, não deixar que a bola caia é quando eu coloco empatia, é quando eu entendo que eu não preciso debater, eu não preciso colocar a minha opinião a todo custo. Então, eu preciso entender que eu preciso jogar, né, frescobol e devolver essa bola de uma forma diferente. Paty, pode falar aí? Tá fechado teu microfone. Ai, eu tô tentando ligar o microfone, desligar a câmera, é uma beleza. Tô chegando agora do trabalho, gente. Subindo as escadas agora. Tudo bem, gente? Oi. Oi. Então, gente, o Paty, fala pra gente como é que tá sendo essa relação na escola. Você que é professora, que faz, que trabalha em 4 escolas, e como é que tá sendo isso aí? Como é que a escola, olha, como é que os professores têm visto essa questão? É muito pessoal, né? Isso é uma coisa que passa por vários âmbitos. Então, a gente tem a postura da escola, a gente tem a postura das famílias, a gente tem a postura dos alunos, e mesmo de cada professor, é muito individual. Tem professor que procura fazer o melhor que ele pode para proteger os alunos e para se certificar de que está tudo tranquilo. Tem professor que já é mais radical e acha que tem que reprimir ao máximo. A gente tem muitas visões diferentes, está todo mundo perdido, para ser bem sincero. Pessoalmente, o que eu posso falar das experiências que eu tive assim, nas escolas em que eu trabalho, a segurança foi reforçada, sim. Então, a gente teve policiais armados nas escolas públicas de Valinhos, as escolas particulares em que eu trabalho foram contratados seguranças também armados para trabalhar dentro das escolas, a paisana, no caso de acontecer alguma ameaça, algum ataque. E assim, a postura da administração é essa: reforça a segurança. Para a gente que lida com o aluno, que enxerga a pessoa, não enxerga só a ameaça, para a gente tem sido um misto de como eu posso tranquilizar o meu aluno. Para mim, pessoalmente, como eu posso tranquilizar o meu aluno sem tirar dele o direito de sentir o que está acontecendo? Porque eu vivi uma situação que me deixou muito desconfortável no dia seguinte ao ataque da creche, em que, no dia seguinte, logo pela manhã, a coordenadora da escola fez uma fala com os alunos, né, sobre isso, dizendo da seguinte forma: gente, eu sei que aconteceu algo desastroso, mas vida que segue. E tudo, vamos voltar ao normal. E aquilo me incomodou de um tanto, porque não tem nada normal. A criança foi para a escola achando que ia chegar lá, que ia estar protegida, que os pais iam buscar no final do dia. E nada disso foi o normal que aconteceu aquele dia. E durante anos, essas famílias nunca mais vão ter aquele normal de volta. Então, eu fiz aquilo que você sugeriu, por exemplo, de abrir um espaço, voltando aí, indo para a sala de aula. Naquele dia, eu tirei um espaço na minha sala, falei: gente, eu gostaria de voltar lá naquele assunto que foi tratado na entrada das aulas e dizer para vocês que, para mim, não tem nada normal. E que vocês não precisam fingir que está tudo bem. Se vocês quiserem conversar, se vocês quiserem falar como vocês estão se sentindo. E aí, para mim, foi muito nesse espaço de oferecer a eles um espaço seguro para dizer como eles estavam se sentindo, sem reprimir, sem falar: não, você não pode pensar assim, você não pode, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. Sinta,
diga o que você está sentindo. O que a gente não pode é se paralisar por isso. Né? Eu não vou parar de sair de casa, me trancar, eu mesma criar a minha prisão, eu não vou me tornar prisioneira do meu medo. Mas vamos falar sobre isso, é normal você sentir, você ficar com medo, ficar inseguro, ficar, né? Tudo isso é normal. E aí eu abri nas minhas aulas, como eu falei, são muitas visões diferentes, e do meu ponto de vista individual, aquele momento, o momento em que as crianças estão vivendo, foi muito mais de abrir um espaço para que eles se sentissem seguros, acolhidos, pudessem falar como eles se sentem, ao mesmo tempo em que orientando que está tudo bem você se sentir desse jeito, converse, fale mesmo o que você sente, não se paralise por isso, a gente continua vivendo do jeito que dá, normal não, mas tentando voltar ao normal. Então, basicamente, foi isso que aconteceu de duas semanas para cá nas minhas aulas, os alunos sempre falando, toda vez que alguém se sente incomodado, constrangido, com medo, qualquer coisa que eles sintam, eles levantam a mão e pedem se eu posso dar um espaço para eles falarem, porque eles estão se sentindo angustiados. Foi muito, muito assim. Essas duas últimas semanas foram bem... muito mais de acolher do que só de estar ali para passar conteúdo. Que fantástico, estou. Gente, e eu nem tinha combinado isso com a Paty, hein? Uhum. Nem tinha combinado nada, mas assim, que fantástico, Paty. Obrigado, porque veio assim, de encontro de tudo aquilo que a gente falou. Gente, por que eu falei, quis trazer a Paty? Porque ela é uma professora, ela está ali, ela está vivenciando toda essa dor junto com os alunos. E olha a atitude, gente, que foi aquilo que nós conversamos durante a semana, né, Paty? A gente estava falando sobre isso, e eu converso muito com a Paty, e a gente estava falando sobre essa questão, e eu falei, Paty, abre esse espaço para que eles falem desse medo, para que eles conversem, para que eles coloquem para fora sobre essas questões, porque a gente precisa falar, a gente não pode fingir que nada aconteceu. Olha aqui, gente, nós vamos contratar seguranças particulares, nós vamos contratar mais câmeras, mais guardas, mais isso, e não vamos falar sobre isso. Olha aqui, gente, por favor, quer dizer, vamos nos blindar, e aí é exatamente o contrário que a gente veio aqui falar hoje, vamos nos desblindar. A gente precisa desarmar, não é armar, é desarmar, é falar sobre isso, é dar esse espaço, é levantar essas questões dentro da sala. E eu tenho provocado os meus pacientes a chegarem na escola, nos intervalos, nas salas, e dizer, professor, professora, nos dá um espaço para falar sobre isso. Nós estamos com medo, nós estamos inseguros. Vamos falar sobre isso, vamos debater, vamos trazer essas questões que são importantes e não fingir que nós estamos calados, cada um coloca uma arma na mochila e está tudo certo. E não se fala sobre isso. E não se conversam. E não se conversa, a gente traz uma questão de que está tudo certo. Gente, e como a Paty falou, não está certo. A gente está vivendo medo. E a gente não pode simplesmente que cada um coloque uma arma na mochila. Não. Eu tenho falado isso para os meus pacientes adolescentes. Debatam. Peça para os professores um espaço. Na hora do intervalo, chame as pessoas, os alunos ali, para uma reflexão. Debatam, falam sobre isso. Desblindem, não blindar. É colocar isso, é colocar em discussão, porque a gente só vai combater esse caos, gente, com reflexão, trazendo diálogo. É só assim que a gente vai combater isso. Não é nos trancando, não é trazendo mais armas, não é trazendo mais segurança, mais polícia para a porta da escola. Não que isso não tenha que acontecer, mas nós precisamos do diálogo, nós precisamos entender que isso precisa acontecer. Certo, gente? Eu espero que vocês possam ter refletido sobre isso, né? Eu sei que eu quis trazer... não era o tema dessa semana que a gente ia falar quinta-feira, nós íamos falar sobre outro tema, compulsão, repetição, mas eu quis trazer esse tema exatamente hoje para que a gente pudesse
é entender que a gente precisa, sim, não fingir que nada está acontecendo, não colocar a responsabilidade no outro, mas entender que a responsabilidade é minha, é sua, nós como pais, como avós, como professor, né? Entender que a gente precisa trazer esse diálogo, trazer a reflexão e olhar para dentro da gente e dizer qual é a minha responsabilidade. Certo, pessoal? Alguém mais quer falar? Ok, Kelly, tu tinha levantado a mão aí? Alguém mais quer falar, gente? Quer falar, Márcia, Patrícia, Oliveira? Márcia, alguém mais quer falar? Alexandre? Não? Tudo certo, gente? Tudo ok? Gratidão, obrigado. Quinta-feira nós estamos de volta. Quinta-feira a gente vai trazer um tema interessante, compulsão à repetição. Por que que a gente repete as coisas sempre do mesmo jeito? Então a gente vai estar falando sobre isso. Beijo, obrigado por todos vocês estarem aqui participando. Excelente semana. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, galera. Até mais.